Bom, salve rapaziada, espero aí que todo mundo esteja muito bem, de verdade mesmo. E esse vídeo, ele é um dos vídeos mais importantes, não, o vídeo mais importante do canal. Ele não diz respeito somente a criadores de conteúdo, mas como público em geral, uma vez que a gente está falando de segurança digital e o quanto ela é importante e necessária hoje. Eu organizei algumas dicas que eu vou dar, quero passar alguma visão também e falar algumas coisas para vocês ficarem espertos e não caírem em armadilha, tá? Cara, já eu vou. Minha meta é não falar muitos palavrões aqui pro YouTube não, ó, cortar a gente, porque é um assunto que me deixa realmente bravo, essa questão de hacking e roubo de contas, né, na internet como um todo. E é isso, pessoal, vamos conversar aqui sobre o assunto. Última coisa antes da gente ir pro tópico principal é que se você se interessou por qualquer coisa do meu computador, desde o meu computador em si aos meus periféricos, como teclado, microfone, monitor, mouse e mousepad, vai estar tudo exatamente, tá, na descrição. Comprando por esse link você me ajuda demais, então caso você queira adquirir, é só clicar aí que você vai achar, tá bom? A gente tem o Cuponomia também, fazendo seu cadastro você ganha R$ 5 na primeira compra. Acessa aí, vai estar na descrição, comentário fixado. E claro que a gente tem o Pechinchas do Léo. Se você quer ficar por dentro das promoções e ofertas que estão rolando, você tem que entrar no Pechinchas do Léo. Nosso grupo do Telegram vai fazer com que você economize e tenha o melhor produto pelo melhor preço. Aqui você vai encontrar cupons de desconto exclusivos, com direito a cashback, mais de 20 postagens por dia de produtos e ofertas e, claro, vai poder tirar a sua dúvida quando você quiser na aba de comentários. Para fazer parte do grupo é muito simples, basta você entrar pelo link na descrição ou pelo comentário fixado. Vem pro Pechinchas do Léo e bora economizar. Bom, vamos dar uma breve contextualização. Não é segredo para ninguém que o YouTube fica mudando política dia após dia e para pior, não para melhor, né? Enfraquecendo demais a segurança aí da plataforma num todo. A gente tem diversos exemplos de comunidades no YouTube que já sofreram ataques hackers. Acho que um dos mais famosos aí é o David Jones. A gente tem o Michael Kister. Eu não lembro se o BRKS Edu foi, mas tem uma pá de gente. É muita gente mesmo. E é canal grande. Agora você imagina os canais pequenos, como que não fica a situação. E cara, por mais que doa falar isso, a gente tem que aceitar. Pro YouTube, principalmente quem cria conteúdo, você não passa de um número de uma empresa multibilionária. Essa é a verdade. Ou seja, eles dão muito mais prioridades para propaganda, para pessoas, tanto que eles tornam tudo muito family friendly. Cara, isso a gente já tá cansado de ouvir há muito tempo. Tanto que se eu falo palavrão aqui já diminui meu engajamento. Começando então, de fato, pelas dicas, tá? Vou começar pela primeira e uma das mais importantes, que é um dever, uma obrigação para qualquer um ter. Tenha, por favor, a autenticação de dois fatores, cara. E por e-mail, jamais por número de telefone. Mais pra frente eu vou explicar isso. Mas no que consiste a autenticação de dois fatores? Em resumo, ela é o seguinte: por algum motivo que só Deus sabe, alguém conseguiu sua senha e seu e-mail, seja de contas como YouTube, Instagram ou TikTok. Quando essa pessoa tentar entrar, ela não vai conseguir entrar, porque você tendo a autenticação, vai gerar um código que vai cair no seu e-mail e só você tem acesso ao seu e-mail no lugar que ele está registrado, seja no seu computador ou no seu celular. O código vai cair somente para você e ele não vai conseguir entrar porque ele não vai ter esse código. E por que eu falo tenha por e-mail e não por número de telefone? Bom, não sei se vocês acompanham o Sidão do Game, mas ele sofreu um ataque hacker lá no Instagram dele. E qual que foi a fita? Ele tinha autenticação de dois fatores, porém por número de celular. O que que o hacker fez? Ele conseguiu entrar na operadora, tá, de telefone do cara, e lá ele fez uma mudança de titularidade do número de celular dele, que é isso. O hacker basicamente entrou e trocou o número de telefone dele. Como esse cara fez isso, eu não faço a mínima noção. O cara é um hacker, né? Ele deve manjar. Mas assim, ele conseguiu mudar o número dele pela operadora, e quando ele foi fazer a autenticação de dois fatores, o código que cairia no seu SMS caiu no celular do hacker. E ele conseguiu entrar, já mudou tudo, o cara não teve mais acesso à conta. Mas o Dono do Game conseguiu recuperar aí, é uma história lá, vai lá no Instagram dele que ele explica certinho como foi o caso dele. Mas cara, por e-mail não dá pra fazer isso. Ou seja, deixe somente por e-mail, nunca por telefone, porque o cara pode simplesmente roubar teu número de celular. É como se tirasse o
o SIM, mano, do seu celular. E acabou, perdeu tudo. Literalmente é isso. Próxima dica: não dependa do Instagram e YouTube, seja a plataforma como única alternativa para a autenticação de dois fatores. Hoje em dia já tem apps como o Microsoft Authenticator e o próprio Google Authenticator, que você vai baixar ali na Play Store. E cara, eles são mais seguros, tá? Porque eles têm mais algumas séries de senha e os códigos ficam todos armazenados lá, só você vai conseguir acessar, tá? Terceira dica para você não cometer esse erro: não saia clicando em link, irmão. Não saia clicando em link aleatório que você vê. Simplesmente um clique num link aí maldoso, contendo um malware, um trojan, qualquer coisa do tipo, já pode infectar teu computador e alguém roubar tua conta, seja celular, tudo. É uma doideira isso mesmo. Inclusive eu, no meu Instagram, eu não clico em link que ninguém me manda, tá? Seja parente, amigo, eu não clico em nada, porque eu não sei se alguém roubou a conta dela e o hacker tá usando esse link como maldade. Emendando nesse assunto de links aí, vamos falar um pouquinho dessa tal de máfia russa aí. Pra quem não sabe, tem uma máfia especializada em roubar e vender canais, tá? No YouTube. E os caras são lá da Rússia. O russo já é maluco, né? Você já entende o que eu tô falando. E eles simplesmente têm diversos tipos de esquema e estratégias pra roubar a sua conta. Uma delas é... Cara, vocês lembram ali, mais pra trás, em 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, essa época aí, tinha muito vídeo de tutorial no YouTube de como baixar coisa craqueada. Joãozinho 123, como craquear Minecraft, como craquear qualquer jogo e jogar de graça. Como baixar Premiere Pro, como baixar Vegas Pro. Cara, não faça isso hoje em dia. Porque, literalmente, essa máfia russa rouba canais como esse, postam tutoriais aí, de fato, ensinando, mas como você clica no arquivo em executar no seu computador, já era. Tem um vírus que chama Redline e ele, literalmente, ele rouba todas as senhas que estão salvas no seu navegador, então já era. Não acredite em nenhum tutorial que você vai ver no YouTube, mesmo que ele tenha comentários. Muita gente faz isso. Para verificar se o vídeo realmente funciona e é seguro, as pessoas leem os comentários e veem o feedback. Não faça isso, porque os comentários são bots de pessoas. Vocês vão ver, é umas contas indianas, não tem nada a ver, ou é conta que foi criada 2, 3 dias atrás. É um absurdo. Irmão, agora papo pra galera gamer. Cara, eu vejo gente que trampa na internet com isso, até mesmo que não trampa, e tá em servidor de Discord que dá pra baixar jogo grátis. Irmão, não faça isso, você tá maluco, cara. Discord é um lugar extremamente perigoso. Só de você ter uma conta lá já é maluquice, porque eu tenho lá, eu tenho meu servidor, sei como é louco. Agora, você em um servidor totalmente desconhecido, onde seu amiguinho Matheus 134 citou pra você baixar joguinho grátis, cara, não faça isso. Uma coisa que acompanha essa dica também é: cara, nunca busque a pirataria. Eu sei que é difícil falar isso, a gente vive no Brasil, tudo é caro, tudo é complicado, mas assim, ou é perder conta, ou é pagar um valor a mais, e tem toda essa questão. Vamos lá, dicas para quem é criador de conteúdo, quem pensa em seguir uma carreira na internet, no YouTube, internet como um todo. Caras, quem aí produz conteúdo, inevitavelmente, uma hora ou outra, dependendo do seu nicho, vai receber alguma proposta de parceria. Sim, hoje em dia tem muita loja fake que se passa por empresa como Netflix, Amazon e até uma outra aí de site de aposta, né, que eu não gosto muito, que vocês estão ligados, né, ó. Vocês já entenderam de quem eu tô falando, não quero falar aqui porque eu não quero me ferrar. Mas assim, não caia nisso. Geralmente as propostas são muito altas de valor e, cara, não deixa a ganância falar mais alto. Seja esperto. A partir do momento que você clicar no PDF deles ali contendo um link, tu se fudeu, mano. Essa é a verdade. Avalia bem. Vê, sei lá, recebi uma proposta da Netflix. Vê lá se realmente é a Netflix, vê o e-mail oficial dele. Verifica o e-mail se tá tudo certinho, se tem algum erro ortográfico, se tem alguma coisa fora do padrão ali que uma empresa séria agiria, tá? Vamos então aqui pra última dica, tá? Mas fica até o final, por favor, porque eu quero passar um papo visão aqui pro final do vídeo, tanto pra quem é consumidor de conteúdo, quanto pra quem é produtor. Última dica então: tome cuidado com sites aí de venda de canal, principalmente pessoas que chegam aí na sua DM, seja do Instagram ou algum comentário do YouTube, querendo comprar o teu canal, cara.
Quem assiste canal de opinião aí, tá ligado que tem um cara muito grande que rouba canal na cara de pau, todo mundo já sabe. Eu não preciso citar o nome dele, nem vou citar aqui, mas todo mundo sabe quem é. E assim, vai desde cara que tá lá no topo, que é muito grande, a desde canal pequeno, cara. Então assim, tenha cuidado dobrado, não seja trouxa, seja esperto. Bom, dito isso, queria passar uma visão agora pra galera que cria conteúdo e pro público no geral, embora eu vou focar mais em quem cria conteúdo. Mas serve pros dois. Pessoal, muito cuidado, mas assim, muito cuidado mesmo ao você criador de conteúdo divulgar empresas, ó, que tem um foguetinho subindo, daí é que vai aparecendo multiplicador. E se o foguetinho não chegar até certo nível, você perde tua grana. Cara, cuidado, isso é cassino. Pra alguém ganhar, alguém tem que perder. E assim, na minha visão, a gente tem que ter responsabilidade com o nosso público, tá bom? Vou dar o meu exemplo aqui. 70% do meu público tem entre 18 e 24 anos. 10% do meu público tem entre 24 anos a 32 anos, se eu não me engano. O restante disso são adolescentes, pessoas jovens e até mesmo crianças. Mesmo tendo uma pequena variação nas faixas de idade, a gente percebe sim que são pessoas jovens, muitas aí estão iniciando a sua vida financeira. E mano, imagina se eu indico aqui um site de aposta, falando super bem, não sei o que, e a pessoa vai lá, joga, perde a grana, às vezes em alguns casos gera um vício, isso acontece. Então assim, mano, vamos ter cuidado com isso, mano. A gente tá mexendo com muita gente. Eu tenho 1.760 seguidores até o momento. Não é todos os vídeos que pegam muitas visualizações, nem é todos os vídeos que pegam poucas. Eu faço médias, alguns vídeos aí estouram, sabe? Coisa do YouTube. E cara, a gente tem que ter responsabilidade nessa questão, tá? Eu não fecho com empresa de aposta, não fecho, não adianta nem me mandar e-mail, eu não vou responder, não fecho com empresa de cassino que tá aí, na minha visão, pra atrapalhar o lado dos outros. Eu não vou julgar, cada um tem a sua situação, mas analisa bem, analisa muito bem a situação, porque é sério. Até certo ponto, é compreensível, mano, as pessoas buscarem a pirataria, buscarem cair nesses golpes. Até certo ponto é normal, porque a gente vive no Brasil, não é nem um pouco viver no Brasil, mano. Consequentemente, a gente não tem uma educação boa, consequentemente as pessoas não vão ser muito bem instruídas, consequentemente as pessoas vão buscar dinheiro fácil, e buscando dinheiro fácil, elas caem nessas armadilhas. E cara, aprenda uma coisa, não, em hipótese alguma, não existe dinheiro fácil a não ser que você ganhe na mega da virada, irmão. Não existe dinheiro fácil, não existe dinheiro fácil, tudo é trabalho, é isso que eu tenho pra falar. Vamos supor que deu merda, fui hackeado, não ouvi as dicas que o Léo passou, vacilei. Desespero e, sei lá, faz alguma besteira? Não, você não vai fazer isso, por favor. A gente tem basicamente hoje duas coisas a se fazer. A primeira coisa é, vai pro Twitter. Twitter? Sim, Twitter, mano. Twitter lá, o arroba Team YouTube, mano, eles te respondem lá e sim, eles vão tentar te ajudar. Às vezes podem demorar um pouco por causa da alta demanda, mas eles vão sim te ajudar, tá bom? Segunda opção, que é a que mais dá certo, porém, tem um valor. Hoje em dia existem advogados especializados em recuperar contas, redes sociais, tá? Vou deixar o arroba de um aqui, que é muito bom. Ele resolveu o caso do Cidão do Game. E se acontecer comigo, provavelmente eu vou ir com ele também, mas não vai acontecer comigo, não vai acontecer com ninguém se vocês seguirem essas dicas, tá? E é isso que eu tinha pra falar sobre segurança digital. Até certo ponto foi simples. A partir de um ponto complicado, mas cara, é isso. Espero ter passado uma boa visão pra vocês também sobre o assunto. Porque cara, é algo sério. Isso aqui não é brincadeira. Eu odeio, odeio quem quer atrasar o lado dos outros, tá? E é isso, pessoal. Muito obrigado a todo mundo aí que viu o vídeo. Se protejam, não façam besteira. Só sigam as dicas aí que já vai estar de bom tamanho. Muito obrigado e até o próximo vídeo.